Fala, senhoras e senhores, estamos live mais uma vez. A galera já apareceu, eu começo a mandar um salve já já para todo mundo. Estamos aqui, o pessoal tá chegando junto. Boa, boa, bom saber disso. Então, Johnny Petra Lima já está por aí, manda salve, já tá mandado. Beleza, São Paulo também, YouTube me notificou. Eu vim, demorou, beleza, bom saber disso, que normalmente ele não está fazendo. É, quem mais saber, cheguei, tava offline ainda. Boa, garoto. Yuri Ribeiro, apertem o cinto e vamos nessa, maluco. Vamos lá. Manassés também tá por aí. Lisboa, mete bala nesses petistas aí, mano. Yuri Ribeiro, ele é um pistoleiro. Fala, Beleléu. São Paulino também tá por aí. Like, like. Obrigado por ter ajudado, colocado lá no nosso grupo, né? Do WhatsApp. Quem ainda não tá participando do nosso grupo WhatsApp, é só clicar. Link na descrição. Chega junto lá. A gente conversa diariamente. Beleza? Quem mais tá por aí? Professor Magrelo também tá por aí, Manassés tá aí, estamos aqui sim, vai vigilante, cheguei mano, bora meter pipoca nesses vagabundos de bots, olhos de água, vamos ver o que que vai dar, né cara, porque tá complicado mesmo, eles estão se agrupando aqui, fazendo uma gangue ali, tá arrebentando com a gente. É, Beleléu também, antes de falar algo, de like, já exatamente, já deu seu like, valeu Beleléu. É, valeu Manassés, Lisboa também sim, Derek Ferreira, salve, salve, Yuri Ribeiro. Queria que fosse só de faca. Não, cara, não jogo de faca, Yuri. Não jogo de faca. Não porque... Cara, não tem graça, mano. O jogo... Não é pra isso o jogo. E deveria se tornar cada vez mais difícil pra isso. A faca é o último recurso mesmo. Por enquanto os caras ainda correm depois de tomar 2, 3 tiros aí de 762, o que seja. Mas logo, logo espero que isso pare. Boa noite, Rodolfo. E... O que, que é? Parece a contagem do foguete, exatamente, regressiva. Ei, boa noite, Rodolfo, boa noite. Patrícia Luiz também, boa noite. Marcelinho Teixeira, salve, salve. Já deixando o like, demorou, galera, valeu. Quem quiser passar também pra Twitch, fiquem à vontade, nos sigam por lá também, beleza? Vamos brincar um pouquinho do jeito que a gente tá aqui de pistola e tal. Não sei até quanto tempo a gente vai ficar na live, não sei se vai ser longa, curta, ok? Falar a verdade, tive um dia longo também, já tô meio cansado. Mas a gente vai brincar um pouquinho. Vamos aqui, uma Factory, né? Pistolinha silenciada, 226 para 226, top das tops. Hã? Conversa? Então vamos lá. Quem sabe isso é uma coisa boa aqui, né? Pessoal do XZ tá jogando ali em cima, só que eles estão jogando customs, já estava no meio do mapa, então desci aqui, vamos brincar uma. Não sei o que você falou ali, Yuri, mensagem retrata ali pelo bot, então qualquer coisa manda de novo. Salve, salve Marcelinho. Josi Santos também, salve, já cheguei no like, demorou, obrigado. Vamos lá, vamos lá. Ixi, quartinho da morte aqui é complicado, hein? Vamos sair daqui. Rapaz, silenciada, tá comendo o pé da orelha ali. Alguém aqui em cima. Tem alguém aqui em cima, quebrou a porta para sair. Acredito que era um cara de machado. Mas não tenho certeza. Acho que era um cara de machado, hein? Tem um cara morto ali já. É
Não ficou legal essa mira, né? Eu preciso colocar algo a mais ali. Mais um adaptador. Cadê esse? Já vai, mate! Mirando ficou muito legal o jeito que tá não, né? Então a gente já sabe, temos que colocar mais um adaptador ali pra ela subir. Valeu, galera. Quando fala quebra-muro, quebra-muro game tá por aí. O cara tá por aqui, mano. Não sei se tem mais. Ó, oh. E agora, hein? Vamos ficar de olho aqui, pegar as coisas dele, colocar aqui, ver o que, que ele tem. Tá cheio de coisa, mano. Estranho isso. Acho que a gente vai ter que sair, hein, galera. Vamos sair, hein? Lembra, Drissa! Vamos pagar o nosso abatimento.
Valeu. Valeu, valeu. Chega junto aí. Fala, Júlio César, boa noite. Já já vamos conversar com você. Tá tenso aqui. Vamos sair, né? Porque estamos cheios. Volta pro Latos, tranquilo, Ultimate Games, salve, salve, beleza? Foi quebra-mura aí, foi tremendo, cara. Bill kill, meu. Kill Bill. 31, Bear. 226. Pistolinha cantou. Pistolinha cantou, galera. Essa aí valeu a pena. Chega junto no like, vamos. Vamos que vamos. Do jeito que a gente gosta. Entrou e saiu cheio, hein? Quem quiser passar, como eu falei, chega junto lá pra Twitch, se você quiser. Marcelinho Teixeira, salve, salve. Já deixando o like. Boa, Josi. Todo mundo tá por aí. E o Levan Costa também. Boa noite pra você. Quebra-muro, já falei, né? Tranquilo. O que mais? Foi dar só a resposta sobre a faca. Souza 3D, o que que é? Não entende que é o muro. É, tem que evitar mandar várias mensagens. Exatamente, Rodolfo. Senão te bloqueia, garoto. Olha só a camzinha. Tá até legal. Não gosto, né, dela desse jeito. A gente vai ter que mudar aquilo ali. Até porque ela tem mais recoil. Recoil não. Recoil, né? Fala pra vocês recoil. Ou seja, a gente perde, a gente ganha. A única diferença dessa pra aquela que eu tava era a mira. Mas nenhuma diferença, praticamente. A casinha aqui tá igual a minha praticamente, né? Só que um diferente o silenciador. Praticamente a mesma K. Quem mais tá por aí que eu não falei um salve, Otávio? Fala aí, se choque. Tichoque, tichoque, né? Salve, salve pra você também. Deixa eu ver quem mais tá por aí na lista, galera. Gustavo da Silva, me deu saudades. Quando não tinha o jogo, era só via as lives. Boa, garoto. Walter Polato sempre tá aí com a gente, né? Tô gostando de ver mais lives suas. Tarkov, valeu, valeu, Walter. Júlio César, boa noite, galera. Like sempre, demorou. Yuri, só um disparo? Só um, hein? Por um. 5, 6 ali pra matar o cara e eu ainda continuei atirando, achando que não teria matado, mano. Eu falei, a hora que ele cair, eu paro. João Gabriel, salve, salve. Galera tá chegando, né? Likezera na área, demorou, valeu. É isso aí. O que, que vocês acham da gente ir novamente como a gente estava? Deu certo, né? Depois pode não dar certo. Eu vou até tirar esse capacete. Que tanta gente tá de pistolinha. Vamos colocar um capacetezinho desse aqui de lua, né? Que a gente tava mesmo, deu certo. O jeito que a gente tava, a gente vai. Mano, eu vou colocar aqui. Depois a gente vai ter que começar a vender umas paradas. Porque tá. Vai ter que começar a vender já, né, na verdade. Que tá ficando complicado aqui. Bem complicado. Complicado e meio. Painkillers aqui. Pegamos o cara. É bom voltar cheio de coisas assim. Profile, já vou ver quem que era você ali, garoto. Fica tranquilo. Vem pra cá. Vem pra cá. Você também vai pra lá? Pô, saímos cheio ali, hein? Cheio, cheio, garoto. É, deixa eu só ver uma coisa. Você também vai vir pra cá e você vai vir pra cima. Vou querer ali, vou te querer ali, porque facilita pra gente, beleza? Vamos vender esse Black Rock aqui. Estamos cheios aqui, já estamos indo. Fala, Carlos, salve, salve, tranquilo. Guilherme Franklin também, boa noite. Mais uma live pra nós, estamos juntos, demorou, valeu, garoto. Nathan Gazar também tá por aí.
E aí? Bom, não tô vendo ninguém aqui no nosso. Na Twitch, não sei se tem. Estranho isso, né? Deixa eu ver uma coisa aqui. Normalmente tem gente aqui no Twitch sempre. Tô vendo ninguém ali. Estranho. Não, tem três pessoas assistindo. Acho que é porque estão quietinho mesmo. Ninguém quer falar nada. WMC, valeu aí. Então, de boa, vamos partir pra cima. Acho que o Coringa vai chegar aí com a gente. Acho, né? Vamos ver. Deixa eu ver uma coisa aqui. Tamo de boa. Vamos fazer o seguinte. Já vamos tirar essa nossa trizip, porque tanta gente não vai precisar dela aqui agora. O que mais que eu quero? Vamos vender esse Black Rock, a gente não precisa dele. O que mais eu vou vender aqui, galera? Acho que isso. Isso aqui, pera, eu vendi o Black Rock errado? Sério que não tinha nada naquele Black Rock, hein? Eu acho que tinha coisa, não dá nada não. Tá de boa. Vou pegar uma mochilinha aqui, vai que a gente precisa de uma mochila lá, né? Tirar essa trizip. Já era. Recuperar meu paca. Sempre lembrar, me lembre de colocar no esquia até o segundo, né? Porque a gente esquece. Então, me lembrem, por favor. Lá vai a gente. Mais uma fatorizinha pra dar aquela esquentada. Depois vamos ver algum mapa aberto aí. Coringa, eu acho que tá chegando aí, mas ele não gosta de mapa aberto, né? Fazer o quê? Lá vai. Dima Júnior, salve, salve, garoto. Fala, Carlos. Nightbot, como que você tem tantos inscritos? Quem tem tantos inscritos, cara? Nightbot? De novo, hein? Sabe aquela famosa história, hein? Sair de um pra cair nas garras do outro, mano. Vacilo meu. Eu joguei a granada bateu e voltou. Senão eu deveria ter ficado ali, tentado matar o cara ainda. A granada bateu naquela. Tem uma quina ali, bateu na quina e voltou quase em mim. Ah, tá valendo. Tá valendo, tá valendo, tá valendo. Caraca, velho. E o cara tomou tiro, hein? Tomou tiro, foi dançar e tals. Interessante, interessante. Tem um carregador de 30 aqui. Não vou levar dois carregadores de 60, óbvio que eu não vou. Obviamente, não. Mano, fica você F1 aqui que ela faz mais estrago agora que bate, né? Então vai que. Vamos ter que comprar um carregador ali. Caraca, mano. Não é nem pelo loot. É por ter não ter matado o cara e caído já no outro ali, cara. É não, é não. Assim não pode, assim não dá. Bom, galera. Deixa eu ver uma coisa que não tem. Eu vou comprar um carregador de 30. E a gente já vai entrar, beleza?
Granada reversa? Pois é, bateu e voltou, cara. Aquela ali é bumerangue. Granada bumerangue. Não é aqui, né? Fala, José, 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 salve, salve. Ednilson Dias, salve, salve. Mário Monteiro também, boa noite, tudo na paz, tudo na paz. Dima Júnior, salve, salve pra você também. Carregador de AK. Boa. Vamos ver se essa daqui vai dar certo pra gente, né? Porque fico meio triste. Tá bom, hein? É. Obviamente, né, que a gente tem que cobrir o rosto, porque senão depois não dá certo. Sem cobrir o rosto, tá de boa sem óculos. É, uma bolsinha aqui, vou pegar uma bem, bem ruim, porque a gente tem que operar, recuperar aquela. A gente tem, né, na verdade, não precisa nem recuperar nada, mas. Prontos? Não. Não tô pronto não, garoto. É, pior que eu vou ter que estar, porque. Pequeno isso aqui, mano. Sai de um pra cá, hein? Nas garras do outro mesmo, cara. Foi terrível aquilo ali, hein? Ah, terrível, terrível, Marco Antônio. Tem como aumentar o tamanho do Gamma Container? Do Gamma, não. A gente tem um Beta Container que é são a mesma quantidade, na verdade, né? Tem como você fazer algumas manhãzinhas. Quando você coloca um colete dentro, por exemplo, ele cabe uma... Ele fica um quadradinho a mais. Se você colocar aquele... É, mano, esse povo tá de sacanagem. Ah, pô. Aí também é tá de sacanagem. Três partidas, três lugares iguais, no mesmo lugar, o pior lugar que tem pra você sair, fora da porta do navio. E o cara já tinha feito o spawn dele, enquanto eu ainda não tinha feito o meu. Ou seja, o cara spawnou lá embaixo, já tinha descido e tava ali praticamente me mirando, pô. É muita sacanagem, né, Tarkov? Vamos parar de trollar já, porque... É não... Aí, não. Pô, ficar trolando desse jeito é complicado, hein, mano. Não é reclamando, mas, pô, três vezes seguidas num dos piores lugares que tem pra você spawnar. E com o cara do seu lado você spawna, pelo amor de Deus, né. É, vou te falar, viu. Pô, deveria segurar os spawns e fazer spawnar ao mesmo tempo, mano. Faz todo mundo carregar, a hora que tá todo mundo carregado e pronto, solta. Caraca, mas tem silenciado, comendo aí no pé da orelha já. Falei, Gon. Vigilante, você tem M4? Mostra aí pra mim. Monta igual a do Airsoft. Cara, eu tenho M4 aqui, se brincar tá mais filé do que a do Airsoft, hein, mano. Tira não, feda. Oh, gente, vou te falar, mas são uns... Esse aí deve ser criança jogando, mano. Não tem base. Criança não pode jogar esse tipo de jogo. Passarinho passa na frente e tá atirando no bicho. Vai tomar banho, velho. Se quisesse, teria matado ele a hora que ele tava virado pra lá. É cada coisa, viu? Garoto, garoto, garoto. Me dê paciência, porque senão complica, mano.
Vocês viram, né, que não foi culpa minha, que eu não quis fazer nada. Vocês estão de prova. Vocês estão de prova. Ai, cara, tem gente que é assim, né? Vou fazer o quê? Vamos recuperar aquele loot nosso perdido, vai. Parece brincadeira, hein? Caiu no conto? Elenilson, salve, salve, tranquilo? Daqui a pouco eu mostro pra você. Agora que a gente sai daqui, eu te mostro a M4, beleza? Fala aí. Elenilson Oliveira já falou um salve, salve, salve galera. Onde que eu tô? Aí, até que enfim. Sabia que o cara tinha dado balão, não sabia onde que ele tava. Falei, gajo, é o play, tranquilo, garoto. Caramba. Tamo tomando pipoco aqui, mano. Tá feio. Quem foi? Tá SQR, feia a how coisa yeah. mesmo, hein? Opa! Complicado, tá feio, mano. Acertei um tiro, 51 de hit no cara, menos mal. Fala, Jonathan, Zion Puxa de novo. Dev. É? Ô, Zé. Tranquilo, tá feia a coisa aqui, mano. Vigília. Vigília. Fala, Maloki. Vigilante. Opa! Beleza? Beleza, como é que tá? Tudo bem com você? Estamos aqui para Ah, fazer um ainda esquemão, tá, hein? ainda tá. Eu te puxei porque o Rodrigo, ele tá montando uma tosa e precisa de um pistol grip. Você deu para vender aí? Pra vender não, vou levar um pra ele. Eu também queria uma 133, cara, porque sabe como é que é, né? Tá Ai, perigoso. O jogo tá perigoso. isso aí é inveja, isso é inveja. Vigília, cola um pistol grip AK aí pra mim, né? Rapaz, aqui é daquele que o que vocês quiserem, até item raro tem aqui escondido. Eu não sei onde que tá. Onde tá, eu não sei, mas que tem, tem. E como é que No tá? Tá. jogo do Tarkov do Vigilante não tá escrito como é que aparece para inventário? Como é que é? Vamos ver aqui. Não é character, que é o 100% inventário, tá lá. Loja de achados e perdidos. Aqui é holder, meu, é holder. Você já viu aqueles programas americanos? Holder. Holder, velho. O Rodrigão Olha vai ser só, a o bandeira do XZ Holder. vai fazer uma intervenção, cara. A gente tem que conversar. Vem com Você essa tá história não. acumulando demais, cara. Vem com essa história não. Eu sei o que vocês estão querendo. Eu sei o que vocês estão querendo. Vocês estão querendo pegar meu. Qual é o mapa Vocês estão que querendo pegar minhas coisas e dividir entre vocês. a gente... A síndrome do perseguido. Eu sei o que Vem é. cá, Eu sei puxou que de vocês estão novo? querendo todos os meus itens que eu tiver aqui de tosse, todos os equipamentos que eu tenho, pistol Os grip e itens tudo. raros, itens raros. Os itens raros, é. Não, é legal o vigilante lá na reunião dos acumuladores anônimos. Oi, galera, bom dia, meu nome é Vigilante. Estou há duas partidas de Tarkov sem acumular nada. A hora que eu for lá, não vou nem falar isso. Eu vou falar, vocês não sabem o que acumular. É por isso que vocês estão aqui. Vocês, não é que vocês acumulam demais, é que vocês não sabem o que acumular. Tem que ser pistol grip de tosse, esse tipo de coisa, mano. Só armão, só armão. Só coisa boa. E levar pros amigos ainda. Eu vou levar uns dois aqui Tá agora pro certo, isso Rodrigo. aí. Você tá em raid, vigilante? Não, acabei de morrer três seguidas, cara. Tarkov me trollando aqui, sempre no quartinho Você da tá morte. jogando muito, hein? Muito tô, bem não. Aê, aê. Vigilante me deu 3K assim, ó. Vem pra cá que aqui é bom. Meu irmão, quando ele terminou de falar, tomou um tiro nas costas. Mas Vamos por também. aqui debaixo da ponte que é tranquilo. Meu irmão, caiu uma granada na cabeça. O cara me vai jogar o Agacha mapa. aí que tu tá protegido. Tomei tiro nas costas.
Pega essa história não, meu. Eu nunca vi um cara ir jogar Woods e o cara não pega levar um esse item aqui que silenciador. tá de boa. Meu irmão, explodiu na minha frente. Vem que história. Rodrigo, segura essa granada sem pino pra mim que tá suave. O Rodrigo tá precisando. Vou ali, já vou. Segura O Rodrigo tá precisando, cara. A extração é por esse caminho. A extração é por esse caminho, meu irmão. Aí 50 bote. É o corredor polonês de bote. É, Rodrigo. Custom, Rodrigo. Na custom, custom. Chega aí, Vigília. Vocês estão jogando customs? Sim. Vamos agora. Deixa eu montar uma arma com mira longa aqui que eu não tenho nenhuma. Deixa eu ver aqui se eu tenho ou não tenho. É, vocês vão. Se eu tenho ou não tenho? Não, se eu acho, né, na verdade. Porque tem. Ah, agora sim. Vamos ver se você acha num tempo hábil, né? É, vamos. Deixa eu só pegar uma arminha aqui, só comprar uma mira. Vou chamar então aqui. Quem é que tá aqui? Já tô chamando. XZ Marueira. Vocês estão de perseguição, hein, mano. É bullying mesmo. Tá, não. O Rodrigo falou pra ele, Rodrigo, vamos jogar Woods, leva uma arma silenciada. Me traz uma M4 barulhenta pra caralho, mano. Ai, esqueci essa! Ah, é, porra. Vou te trazer uma arma boa zona, velho. Vai matar geral. Aí. Traz, porra, um canhão. Falando nisso, Rodrigo, aproveita e bota um silenciador nessa porra. Aí. SKS aí é uma boa. Ele ainda tá com essa? Ele ainda tá levando arma barulhenta? Tá. Meu Mas pai. Você perdeu mais cedo, vigilante. É. Rodrigo tava na ponte, começou a levar tiro, daqui a pouco ele... Ai! Lindo, tô levando tiro! Ajuda! Ai. É o Rodrigo mesmo esse aí. Fala igualzinho, cara. Aham. Uhum. Você vê que a imitação do coisa foi muito boa, né? Não, e eu achei que era você que tava falando, pra falar a verdade. Ai, cada coisa, viu? Ô, mas esse Tarkov me trollou feio aqui agora, velho. Três partidas que eu fui jogar, as três eu spawnei na porra do quartinho da morte ali, mano. Não teve nem como. Com o cara do lado já mirando, só pra vocês terem ideia. Não foi nem... Tô no lobby. É, carregar aqui. Alguém pediu um M4 aí, então a gente vai brincar de M4, vai. Comprar só as munições aqui, pessoal. Deixa eu ver o que eu preciso mais. Estou indo aí pra você já. Vou pegar um pouco, tá? Que já volto. Vou pegar um whisky e já volto. Ó. Oh. Rodrigo jantou um pacote de palhacitos, pelo jeito. Café, almoço e janta. Deixei ele. Qual tá sendo a melhor munição pra M4? A MKK, aquela MK255 mod 0. Aonde? No Peacekeeper? Peacekeeper. É isso aí, meus queridos. Manda abraço. Mano, aquela pistolinha é bruta, hein, cara. Valeu. MKK, mas não tem ela aqui, tem? Ué, o Arueira saiu. Ué. MK255 mod 0. Acho que é mod 0. 3 do Peacekeeper. Tá cheio. Voltei. O Arueira saiu. A pergunta que não quer calar. Eu achei que ele até nem tava falando com os, porque ele tava falando meio baixinho, daí eu só vi um isso aí, não quer, manda um abraço pro spot, tchau, tchau, e saiu. Nem isso que eu escutei, cara. Eu não escutei ele. Quem Tô falou o quê? O Arueira acabou de sair. Ih, meu irmão, magoou o cara. O patrão deve ter chegado lá. Ah, então deve ter saído, desligou o computador, já apertou o botão. Customs, é meio dia. Tô aí, só chamar. Ah, mentira, fazendo seguro. Opa, não tava levando carregador pra M4, mano. É boa, hein. É, ia ser legal. Ih, não, pera aí. Só um minuto. Ó, outro também. Esse Rodrigo é atrasado. Pera aí, só um minuto. Só um minutinho, vovô. Se o Rodrigo não for o último a entrar na partida, ninguém é. Exatamente.
Vamos morrer na Customs agora, galera. Cansamos de morrer na. Nada, a primeira partida mandamos bem, arrebentamos, cara, de pistolinha lá. Pegamos o cara fusão. Olha ele mentindo pro próprio público. Fica quieto, Rodrigo. Deixa o pessoal me escutar. Pô, mandamos benzão. Pode chamar, pegamos galera. Pegamos o quê? Coronha da Toys. Escave Veste. Mais ou menos aí. Fala, Carlos. Fala, Lenilson Oliveira. Tranquilo? Zoiando, cara? Que é isso? Gui Castro. Tranquilo? Fala, João Gabriel. Carlos também tá por aí. Quem mais tá por aí que eu não falei um oi? Acho que eu falei pra todo mundo que tá aqui, né? O Jonathan também. Bora tomar um suco de laranja? Vamos, mano. Salve, salve. Quem mais tá por aí que eu não vi? João Gabriel tá por aí também. Ah, recebi mensagem ali. Já vou ter que responder. Só um minuto aí que eu já vou te responder, Mr. Fou. Esses dois vieram pra animar a live. Sempre vem, cara. Pra animar até demais. Eu tô mutando vocês aqui porque não dá, não. Meu irmão, isso daqui é melhor que stand-up comedy, pô. 3, 2, 1, foi. Mas fala aí, Rodrigo. Quando a gente fez aquele avanço ali, cobrindo, foi interessante. Não foi legal? Não, foi, não, não, na verdade. Eu acho o seguinte, quando a gente tem colocar, tempo, hein? Tempo no sentido de... a gente tem uma vantagem em relação aos inimigos, a gente consegue fazer direitinho. Mas quando entra, porra, modo vida louca, tirando tudo pra quanto é lado... Aquele bagunça. Não, e Tarkov não proporciona ainda. Não, você proporciona. Jogar, tarde. Não, proporciona você correr, assim. Você correr de um lado pro outro sem... Uma das coisas que ainda tem muita coisa é você ter o tempo justo, cara. Ter o tempo justo. Se você ficar muito enrolado, aí acaba. Ter o tempo justo de você estar nos lugares é bom. Ainda mais quando e você... Se tirar, assim, esse negócio do cara... também tô querendo saber. Explica aí, o que é tempo justo? Por exemplo, eu, quando eu entro em cada mapa, eu tenho meu tempo de ir pra cada posição, entendeu? Quando eu perco aquele tempo da posição, normalmente dá merda. Ah, sim. Entendeu? Na verdade, é vantagem de você chegar primeiro num ponto estratégico. Exato, e tentar pegar mira, exatamente. Normalmente, quando isso não acontece, dá merda, cara. Sim. Entendeu? Quando eu faço a minha caminhada certinho ali, sempre saio tranquilo. Mas você faz não isso, é... você só pode fazer isso quando você sabe que todo mundo spawna perto. Não, não é isso. Quando você joga com pessoas que você conhece... Opa, nasci já também. Já tô olhando outro lado, hein? E eu tô pegando lá no... Vê se o documento tá no teu... Quando loot. Teu stash lá, in raid stash aquele. Galera, vamos tomar cuidado com o pessoal que vem do teto, hein? Não, tá vazio. Tá, tem que passar no... Tem que passar de novo. Tá. Eu tô marcando o estacionamento de caminhões. Oi, okay? Eu tenho que pegar a chave do caminhão. Eu esqueci de falar pra vocês, o relógio, hein. Ok. Tem. Mas eu não trouxe nada, cara. Eu nem lembrei. Eu vim acompanhar mesmo. Vamos avançar a rua, então? Fala, Raimundos. Abrindo. Tô pela vala da rua. Trouxe essa mira. Essa mira não tá boa, mano. Ela não renderiza direito. Que mira? Ah, é o Khan. É o cão, o Iron Sight dela eu acho muito ruim. Eu gosto muito dessa mira, só que ela não tá renderizada, mano. Avançando. Tô atrás do coisa. Tá, eu tô aqui do lado da casinha. Olhando pra trás aqui. Ok. Tô no corredor verde. Tá, vocês vão ir por onde, galera? A gente tem que ir no vermelho pegar coisa. Atravessando a rua. Tá, tô indo pra vocês, atravessando também. Ô, carai. Fala aí, Gustavo. Beleza? Opa, valeu pelo follow, hein, mano. Brindo. Ó, cuidado com esse corredor atrás, hein. Sempre vem gente daí. Brindo corredor. Mais à frente, hein. Ah, bem mais na frente, do outro lado. Sim. Pode avançar, Gui. Tô avançando com vocês. Vigilante, apoio? Tô com vocês. Já. Ok. Avançando. Tô avançando aqui para o galpão. Esqueci a lanterna de novo, velho. Eu tenho aqui, mano. Raimundo Henrique, canhão. Pois é, garoto.
Cheguei na porta fechado. Do galpão. Tá ok. Esquerda. Entra esquerda, entra esquerda, entra esquerda. Tô indo direita. Entra de esquerda. Cheguei, tô até o final aqui limpando. Ok, pode subir lá, Rodrigo. Beleza, só vou... segurar essa porta lateral aqui, ok? Ok. Vocês estão com alguma chave aí? Eu trouxe todas que eu tinha. Opa, beleza. Então, quem sabe dá pra me fazer. Acho que eu tenho que ir na 203 ou 303. Quem tá correndo? Exato. Eu? Rodrigo. Evita correr. Ué, cadê a porta fechada? Você não tem a chave da custom? Ih, não, deixei da Factory aqui. Pô, foi mal, galera. Eu tenho a chave. Foi sem querer. Ó, lado de fora, bot. Spot tem chave, não? Correu pra esquerda, Marcelo, pega pra mim. Eu tô na porta aqui, peguei. Tá. Ah. Eu vou subir lá pra abrir pro Rodrigo. Eu abro, eu tô aqui. Okay. Fala, Gabriel Lopes. O vigilante tá marcando a porta do fundo, não? Tô marcando a porta que o spot tava. Tá, ok. Opa! Peguei, bot. Quem pulou? Fui eu. Só olha mais um PC. Depois me chama de Zé Lutinho. É que dropa CPU aqui. Aham, desculpa. Daqui a pouco tá dropando aí. CPU e aquelas placas de circuito. E 788.000. Recarregando. Vou só pegar arma. Alguém precisa de arma aí, Rodrigo? Precisa fazer loot? É só vamos pegar a arma do Pedro mesmo. Pega aqui, ó. Aonde? Aqui, ó, na porta aqui, o cara caiu do bote. Não, pode pegar, tem outro no caminhão ali que eu matei. Outro no caminhão. Quem é esse BR que tá de 6B, é o Rodrigo? Não, sou eu. Eu tô de 6B, sim. Ah, tá. Dá a cobertura no caminhão, então, vai. Ah, tá, eu tô de capacetão. Ah, acabou o clique aqui, ó. Olha, eu vou pegar, na verdade, o Black Rock dele, mais importante pra mim. Ah, pega a arma também, não deixa a arma pra trás, não. O que ele tá? Tos? Foi tos, eu quero. Não, ele tá com a saigueira. Eu vou falar, hein? Se matar a boot de tos, alguém pegar ela, eu mato você. Voltando. Tá vendo os pockets. Ó, tem mais alguém aqui na nossa esquerda, viu? Eu escutei. Voz ou. Bot. Bora sair pela pra onde entramos então. Acho que ele tá no matinho, no corredor do mato ou atrás da gente. Aqui ó. Morre, filha da puta. Boa, mano. Boa, viu? Onde que tava? Boa. Só dá um confere aqui. Valeu, Carlos. Fala, Mercena, valeu pelo. Não, fui eu tô aqui no cara aqui, ó. Foi um bode. Aí, ele tava de toys, hein? Quem tá andando metal? Nada. Eu que andei. Aqui ó, tava de toys, vai querer a toys? Não, pode pegar. Pode pegar. Pega que eu tô te mirando. Tu tá de brincation. Vambora. André Luiz, Carlos. Valeu pelo like, garoto. Vamos avançar. Avançando. Trash, I don't speak Russian, mas se você quiser speak English. É o caminho que a gente tava fazendo. More than welcome. Okay. Tá, tu pega nas nossas costas, hein? Pode vir, Marcelo. Avançou. Tô no trilho de trem. Eu já cheguei aqui, tô olhando pra... Olha, vocês estão de mira longa? Não. Tá, deixa eu olhar, dar uma olhada ali rapidão. Ó, tô começando a atravessar, hein? Tá limpo, hein? Pode ir mais um, Rodrigo. Tô indo também. Tá, também tô aqui pra trás, é vocês dois que a gente tá aqui atrás.
Nossa, deu uma travada feia aqui, hein? Aqui foi de boa. Não, mas deu uma travada de ping mesmo. Avançando? Vamos avançar, mano. Vai. Joga as costas aí, galera. Fala, Carlos. Não, eles não tem canal não, cara. Você, algum de vocês tá live aí, pessoal? Só tem um Mr. Fo, mas não sei se ele tá live. Daqui a pouco a gente tem que ir lá buscar um item com ele, que ele tá pra entregar. Valiana, valeu aí, Twitch. Jailson Batista. Vou avançar com o cotovelo ou... Ó, o sniper pode derrubar? Pode. Tá silenciado? Opa, tem um cara aqui na frente, hein? Ó. Filha da puta. Tem mais. Aonde? O sniper caiu. Não é um lugar tem mais do um, outro lá. Tem mais um lá, ó. Caiu. Recarregando aqui. Recarrega então, vai. Posso recarregar? Pode. Espera aí que eu só vou trocar de frente, recarregar e de voltar. Cobrindo o L. Nossa, tá muito... Cobrindo o buraco avançado. Vamos fazer dois e dois, oh, dois L e dois no buraco. Quem tá dando mato? Não, mato. Peguei. Caralho, quase que eu atiro em você, velho. É, muita atenção nessa hora, hein. Vamos fazer. Pô, mas dois brotou dois? Mais... Pode ser. Quem tá aqui comigo? Eu tô no L aqui, marcando L. Quem tá pegando o bot aqui? Eu. Quer pegar, então, quer pegar fica o... vocês dois Black aí, Rock? Que eu vou avançar com o Marcelo. Tá. Que foi? Quer pegar o Black Rock ou... Já peguei. Onde você tá, Marcelo? Atrás de ti, avançando. Tá, pega a esquerda então, eu vou ficar mais aqui. Tirar a arma do outro. É, eu vou pegar é aqui só. Vigilante, pra... É do vigilante essa arma aí. Ó, tem uma 133 aqui. Pode pegar. Eles avançaram. Estamos no L já. Opa, da onde? Isso aí é Vepra. Atrás. Isso é 762, velho. Isso aí é player, viu? Vai. Onde vocês estão? Dá posição, galera. Onde é que tá o inimigo, pessoal? Tem dois aí, diferente. Não, são véio. Dois, hein? São dois. Já foi os dois, já. Caralho, meu irmão. Carrega aí, tá brotando os caras assim. São players? Era um Sky player. É, filha da puta. Tem visão. Posso de alguma morrer, coisa, não, aí, Marcelo? Construção, cara, aparentemente clear. O que foi, vigilante? Não, beleza. É isso mesmo que eu perguntei, se você viu alguma coisa. Uhum. Olha, eu acho que não é bom a gente dividir, não, cara. Não, pra entrar aqui é sempre bom, Rodrigo, porque aqui é... Se tiver play aqui dentro, cara, é difícil ver, mano. Vocês estão no buraco já, pegou outro aqui? Não, ainda não. Pegou aqui, Rodrigo? Vai pegar aqui? Deixa eu pegar esse daqui. Ah, eu não vi essa arminha não, filho. Essa... Não vai ficar assim, vai jogar fora 12? A dozeira eu vou deixar pro cara, porra. Peguei. Não, traz aí, mano. Traz aí, não deixa pra ninguém, não. Um cara ainda te pega ela e te mata com ela. 133? Um 36 de perto é um tiro só, maluco. Só se for o vigilante. Bora pelo buraco ali da muro. Estamos no aguardo. Ó, silenciada a nossa direita, viu, galera? Já vamos chegar aí. Acredito que eles estão perto da ponte pelo barulho, eu acredito. Ok. Assim que vocês entrarem, peguem pra esquerda da construção. Ok, avançando. Entrando. Tá, pode amassar que eu tô... Esquerda da construção. Isso, pega a esquerda que a gente pega a direita. Já conquistamos aqui a esquerda. Tamo indo pra esquerda. Avançando direita, chegando o caminhão do Prapa. Uhum. Eu vou subir aqui pra que às vezes tem bot. Alguém tem chave desse caminhão pra me pegar o... Não. Acho que eu não. Mais. Que chave era essa mesmo? Chave do caminhão. Puta, eu tenho, mas... Ah, eu também tenho, eu esqueci de trazer, mano. Gabriel Lopes, vamos que vamos, mano. Tá complicado. Pera aí, pera aí, deixa eu ver, filho. Nossa, eu tô com os dois braços zerados, velho. Caralho. Tem... Agora que eu vi. Tem painkiller? Bora pela esquerda, tem.
Não, é braço, é braço. Tá, tô avançando direito, ok? Tem alguém comigo aqui? Tá. Eu tô com você, tô com você. Então, galera, eu escutei tiro batendo nesses metais aqui, ó, silenciado. Ó, tô eu e Vigi... Eu e Vigi, não. Eu e Spot. Spot. Tá, primeiro buraco clear. Pode avançar, segundo pode também. Avançar. Avançando. Nossa, travou bonito aqui agora, hein? Cobrindo. Avançando, hein? Tem jeito de entrar nessa construção aqui por ali agora? Tem, tem. Lá no final tem um container lá que dá pra entrar. Ah, sério? É, tá vendo? Eu já não sabia disso. Pode avançar, galera. Segura aí, vigilante, tá. Avançando. Segundo buraco também clear. É, vocês estão andando em... É, reação do... Sim, estamos na frente, estamos na frente. Ó, escutaram? Opa! Escutamos. É, mas eles não estão atirando na gente, foi... não. É. Isso grupo? Foi resvalado. Eu acho que isso foi... É, estão atirando pro rumo, mas... Em alguém, alguma outra pessoa. Ô, Marcelo, vamos dar uma avançada e dar uma limpada ali na frente? Vou avançar pra... Não vejo nada, pra ponte. Cadeira ali. Pode ir que eu tô do seu lado. Eu não vejo nada. Olha, eu acho que isso foi no... nos prédios. Então, não esquece que eu preciso ir no segundo prédio, hein? Tá, estamos passando por dentro do container aqui. Ok. Estacionamento de ônibus tá clear. Oi, também. Oi, caralho! Ô, Rodrigo, acertou. Rodrigo. Acertou, Rodrigo. É. Da onde você acha que veio, Rodrigo? Cara, foi... Eu acho que veio do prédio. Pela aquela área dali do prédio. Ah, então, prédio dois andares. Tento meu irmão, olhar. O cara zerou. Eu não morri por sorte, porque o cara zerou meu... Granada, granada. Eles estão atrás de vocês, não, ô Marcelo? É, esses caras estão perto, vamos voltar. Fica aí, não, segura aí, segura aí. Eles estão no estacionamento. Volta, Rodrigo. No estacionamento de quê? Avança, volta avança pra... esse muro. Bota o muro na esquerda, na de... Vocês que estão atrás da empilhadeira? Vocês estão atrás da empilhadeira? Eu, sou eu. Tô avançando, tô indo pra frente. Tô indo pra frente. Segura esse container aí, vigilante. Tá, tá, tô aqui. Caralho, pode estar onde? Eu tô olhando aqui. O buraco que o Rodrigo levou tiro. Positivo. Eu vou avançar pro concreto ali então. Pra ter uma visão melhor da cratera ali. Rodrigo, fica marcando. Tá de mira longa, Rodrigo? Não. Não. Tá. Mas fica marcando. Eu tô deitado do lado daquela. Aonde? Me dá o carro. Ué, quem deu esse gritinho? Foi eu. É. Tá, o spot tá ali. É, quem é que tá correndo de mochila roxa lá pro estacionamento? Senta o dedo, senta o dedo. Não, não dá não, não dá não, não dá não. Mas ele tá. Ele tá atrás do estacionamento à esquerda aí. Se vocês olharem, vocês vão pegar ele. Ele tá dentro ou atrás? Fora, acabou. Ele tá fora passando pelo lado. Ele tá fusão, mano. Vem comigo aqui, Marcelo. Vamos dar o balão no estacionamento pra pegar ele. Calma. Pera aí. Eu não sei onde que tá mais a galera aqui. Marcelo, volta pra mim. Daí o Spot aqui atrás, né? O vigilante tá no azul, eu tô aqui no concreto e o Spot tá lá na empilhadeira. Ok, Marcelo. Oi. Vamos tentar dar... O cara tá lá na frente sozinho. Espera aí. Calma, calma. Vou jogar uma granada no cara. Espera aí. Vamos tentar dar o balão no estacionamento de ônibus. Eu tô vendo lá no meio do mato um cara correndo pros apartamentos. Tá sozinho aí, velho. Tá sozinho. Já tô voltando, calma. No meio do mato, o cara tá correndo pros apartamentos, galera. E não é o mesmo. É, não é o mesmo, é outro cara. A minha sugestão é a gente voltar pra construção antiga lá e dar o balão pela esquerda lá. A minha sugestão, eles não sabem que a gente... Ah, tomei. Aí, tá tomando tiro. Morri. Nem sei de onde. Onde ele tava? Eu acho que tá dentro dos ônibus, não sei de onde. Onde você morreu? Morri no container. Dentro do container? Dentro em cima? Na porta do container. Ah, então o cara atirou por uma fresta, pô. O cara tá olhando... Ah, vai te jogar granada. Lá. Não sei por onde. Ah, tá tirando. Já sei. Tá na lateral direita do... Alguém tem granada? Alguém tem granada? Eu tenho. No meu corpo tem. Vem aqui em mim. Avançando. Tem que cuidar pra ver se ele não vai dar o balão por trás, né? Não, eu tô olhando aqui pra trás. Ok. Fala, Spot. Joga granada aqui que eu já tenho o local já. Ou joga a granada no chão. Foi. Uhum. Vai, cadê?
Varou o chão, que beleza. Ah, não é possível. Pô, era Varou. mais fácil ele jogar, né, velho? Não, a questão é que ele, aí não vai ter como ver aonde que tá, entendeu? Ele não tem Conseguiu como pegar? saber. Ah, mas Não. fala, mano. O cara joga no rumo. Bom, É, galera, eu vou deixar fala. vocês aí, viu? Vou silenciar aqui Beleza. se puderem, se eu jogar minhas Vai lá. coisas fora. Não, a Obrigado. gente joga, pode deixar, pode deixar. Fala, galera. Fala, Mr. Fou. Olá, tudo bem? Tranquilo, tá live? Não, Não, eu tô não, live não. aqui. Ah, você tá live? Tô live, garoto. Quer fazer aquela paradinha lá ou tá ocupado? Vamos, vamos, vamos. Vamos, deixa eu só pegar umas coisas aqui. Vai Factory mesmo? É 1 milhão de rubble. Quanto? Pode ser 1 milhão. Caraca, isso tudo, mano. Ele falou não? Acho que ele tinha falado 400 mil. Calma aí, deixa eu comprar. Droga. É porque eu sorteei. Ah, ele falou que era uma wallet, né? Ele falou uma wallet. Ah, pronto, 1 milhão é do Mr. Striker. É isso, porque senão O depois cara ainda. que doou pra você é o Gacha, né? Foi, exatamente. Tá, não. 1 milhão é do Striker. Ele é uma wallet com 400 mil rubles. Boa. Dinheiro, hein? Oi? Dinheiro, rapaz. Cara, eu vou E de machadinho, não tem problema não, né? dá nada não, eu tô Só levando uma pra casinha. dropar. Boa. É só pegar umas coisas aqui. Comprar um pente aqui de acá e uma. Ah. Pente de AK, vamos lá, vamos lá. Se o jogo me responder. E a jogatina, como é que tá? Tudo de boa? Pra mim tá tranquilo. Não tenho tido problemas. É, o jogo deu uma otimizada boa Melhorou? agora ultimamente. É, o top é que esses últimos patches aí É, todos os melhoraram um dias pouco. praticamente saindo uma, né, cara? Legal isso aí. É, isso pra mim tem sido muito bom. Pelo menos não tá dando aquele lag chato. Exatamente, Tô pô. pronto, brother. Tô pronto também, só tô colocando um Como é que Face tá as lives Protection. aí? Tá Sucesso? bem. Cara, não tô levando mochila, hein? Tô pronto, hein? Já tô. Vou tá lá, você me chama ou eu te chamo? Você chama aí, pode chamar. Fazendo seguro. Tá com o Mr. Full mesmo, né? Mr. Fall, Twitch Twitch TV. TV. Demorou. Mercenário? Oi? Então, tal de mercenário aí. Não sei quem que é. Fala, Thales Silva. Boa noite pra você. Tudo tranquilo, mano. E você? Flávio Chagas também. Joga de faca. De faca não vou, Flávio. De faca eu não gosto, não curto, cara. Eu tô de faca, hein? Vai. Tá, mas você tá indo levar um item, é diferente. Eu acho assim, quando eu morro eu tenho que ao menos deixar uma pistolinha pro cara, né, mano? Porque senão o jogo começa a ficar monótono. Imagina todo mundo entrar de faca. É, cara, eu jogo muita Factor, né? E às vezes me irrita jogar 10 Factor seguida e às 10 você só pegar a cara de faca. Ah, não, cara. Terrível isso aí. Então, O mas é mapa que eu porque mais é o que gosto eu de jogar falo, é né? Factor, né? É, então, enquanto o jogo te deixa fazer isso, tudo bem. Mas daqui a pouco não vai ter como. Até porque esses caras aí. Só de faca, eles estão tomando dois, três tiros de 762 no peito e ainda correm, entendeu? É, mano, pra mim um tiro só, esses caras devia cair, mano. Deveria Tá cair, bom, dois exatamente. Ó, tiros tô. vai, Porta de mas. navio. Tô indo aí. Você tá O onde? Kaito já tá chegando. Tá Vou chegar onde? em 4 segundos. Não, você 3. não tá na rampa não, tá? Não, cheguei. Tem alguém Tô aqui atrás correndo. de você. Pode jogar. Joguei. Pega, cara. Pegou, pegou, mano. Valeu. Quer meu dog De boa. tag? Quer meu dog tag? Não, não. De boa, de boa, de boa, não. Vai ter que sair ou você vai continuar a jogar? Vamos jogar, vamos jogar. Vamos fazer um loot aqui pra você.
Normalmente, volta pra cá, volta pra cá, volta pra cá. Isso, cheguei, cheguei. Vamos tentar pegar os caras ali pelas costas. Ah, desculpa, é você, né? É, velho, eu falo, carinha de faca, normalmente eu não dou nem trégua, mano. O que eu vejo, já chega atirando. Ainda mais bear. Eu jogo sempre de user. Tá vindo, né, Timar? Quer alguma coisa? Um item de cura, alguma coisa? Não, eu trouxe. Ah, me pegou, velho. Tomou tiro pra caramba, cara. Primo. Ê, primo. Cara, ele quase morreu, mano. Você... Eu consigo matar ele. Você morreu? Não. Ah, então eu matei ele, cara. Ele morreu. Matou mesmo. Matei. Pega o loot. Se puder só jogar o meu loot aí, pega o loot dele e vai embora. É, tomou tiro pra caramba. Headshot ainda. Ele morreu mesmo, eu acho, procurando aqui o cara de boa. Falei, eu tô no S e o cara tá lá no fundo do corredor, entendeu? Se... Não, eu já vi, tô no corpo do cara aqui. É. Meu Deus. Escondeu o loot desse cara aqui. Legal. Fala, senhor Crazy, salve. Escondeu teu loot. Olha, você não quis pegar minha dog tag, eu peguei a tua. Tá de boa. Não é só isso mesmo. Se puder só jogar essas coisas aí depois, ou quiser pegar também, né? Também uma casinha que eu tinha pego do cara. Eu vou salvar o teu... loot, as minhas coisas. A tua arma e a tua... De boa. O teu Kiver, tá? Como... Uhum. Vou jogar dentro da parede. Tranquilo. Boa. Aí o teu paca eu vou esconder aqui em algum lugar. Não, de boa. Aí pega as coisinhas. De que aquele cara tava? Que arma que ele tava? PP, caraca, me fez um estrago, mano. PPzinha dele. Por isso que eu consegui matar ele, porque ele me atirou antes de eu atirar nele. Eu tava olhando pro lado na hora. A hora que eu vi, ele já deu, pegou na cabeça e ele... Os dois caiu, agora que eu vi aqui. Boa. Beleza, eu vou te deixar então, meu, já que... Ou você vai jogar mais? Não vou não, mano, valeu. Tá, obrigado aí pela carteira. A carteira eu salvei aqui no Gama. Fechou, mano. Tá, depois a gente marca umas aí pra gente brincar umas lives aí. Galera aí, quem não conhece, a maioria do pessoal vai conhecer assim, Mr. Full tá aí. Vocês quiserem dar uma olhada nos canais dele também, se inscrever, chegar junto, dar following também, beleza? Mr. Full. Eu tenho um paca aqui, então espero que ninguém ache. Não, tranquilo. Valeu aí, mano. Depois a gente se fala, beleza? A tua arma, teu capacete, com certeza vai voltar. Não, tranquilo, não preocupa não. Pode até pegar, mano, se quiser. Falou, abraço, até mais, tchau. Boa live, galera. Valeu. Oh. E aí, pessoal, deu alguma coisa? Não, vamos pra trás. A gente não vai pra lugar nenhum. Morreram? Sim. Caraca. Mas as tuas coisas estão salvas. Ah, isso que importa. O Spot tá bravo. Peraí, só um minuto. Morreram todo mundo? Sim. Sério mesmo, velho? Caralho. Sim. Pro mesmo cara? Não, Marcelo morreu pra bot. Ih, Marcelo tá que nem o Predador, é? É, quando tu vira a curva e tem, tipo, tá tomando tiro nas costas de bot e na frente dos amigos, aí complica um pouco. É, porque o Predador ficava com desculpa, eu não morro pra play, mas morria pra bot. Achava um bot na frente dele, bot de pistola, matava ele. Deixa ele escutar isso. Fala WMC, like, dando uma força aqui, valeu garoto, obrigado. Fala Gelson Batista também, te falei salve, quem mais tá por aí? Everton Sniper, boa noite. Então, mano, cara, acabei de matar morri e matei o cara, né? Foi muito bom, cara. Muito engraçado. Os dois caras caindo. Ah, e aí, o que, é que vocês vão? Eu vou dar uma parada agora. Faz isso não. Cadê o... Ele saiu do nada. Pois ele saiu? Vai brincar, Marcelo? Ele disse que tava...
tava horas que ele precisava, tipo, que ele o Rodrigo já tem umas 4 horas. Que a mulher dele ia chegar e tal, não sei o quê. É, o Rodrigo já tem umas 4 horas que ele tava por aí mesmo. Pois é. Vai brincar alguma coisa ainda, Marcelo? Voltei, parei. Hã? Hã? Spot? Oi? Não, vou parar um pouquinho. Beleza. Enquanto isso, na Liga da Justiça eu vou... Vamos tentar um handbot aqui. Fala, Michael Garcia. Vai, salve, salve, mano. Cheguei, valeu. Caraca, mano. Uma factory aqui rapidão. Com esse bot aqui de tos, né? A melhor arma do jogo. Vamos que vamos. Thales Lima, boa noite pra você. Senhor Crazy também, salve, salve. Live show, valeu, garoto. Faca, Flávio? Não, mano, não jogo de faca nem... Tem como saber quantos jogadores ativos atualmente? Como assim, ativos em que você fala, Flávio? Não entendi. Ativos no Tarkov, ativos na partida. Tá me ouvindo? Tô te ouvindo. Caraca, meu cara veio cheio, mano. Sai daqui porque esses caras só servem pra te matar. Aí, o que eu falei? Cara, jogar de escave é uma merda, mano. Os próprios caras te matam, velho. Não dou conta disso. Ao invés de tentarem ajudar um ao outro pra poder pegar os players, não, já chega atirando. Faz parte, né? Aliás. Véi, tá todo mundo jogando Skype ou não? Não, acabei de entrar. Aqui já tomei um tiro na cabeça de um outro Skype. Vocês? E pessoal, cadê? Vão sair, o Marcelo deu uma paradinha, falou que volta agora. Vamos ir uma Factory, e você? Você e eu? O Spot, eu não tô vendo o Spot. O Spot não vai jogar mais, não. É, vou dar uma parada. Tá, ah, beleza. Uma Factory aqui só. Tentar recuperar o loot que eu perdi. Alguém jogando Mario aí? Meu celular. Deixa eu baixar. Tá jogando Mario, cara. Fala a verdade. Rodrigo, se quiser um, eu tô pronto. Pera aí só. Vou me ajustar aqui. Eu vou uma Factory aqui então. Pera aí, pô. Ah, você vai? Boa. Certeza? Vai. Testar um MP5 aqui pra ver como é que ela tá. Tô te esperando. Pode jogar fora. É, Carlos. Vai trabalhar. Beleza, garoto. Falou, falou. Obrigado, obrigado. Ultimate Game, como tá aí na Factory? Tá difícil, cara. Tectory. Tá complicado. Na verdade a gente matou uma. Outra vez, a hora que você conseguir matar um cara, morre junto, então complica e tal. Thales Lima também, já falei. Yuri Ribeiro, existe faca AK-47 no jogo? Existe. Salve, salve, senhor. Mas tá por aí que eu não falei um salve, hein?
Michael Garcia, acho que eu falei sim, salve, salve. Ativos no Tarkov, não tem ideia, cara, tem muita gente, mano. Não tem ideia, é fácil, é só olhar, entrar no site ali e ver quantas pessoas tem contas, ó, pelo menos. Eu não sei se só mostra quem tá ativo ou se mostra o número de contas. Já dá pra ter uma base. Thiago Barbosa, boa noite. Perdi muita coisa, um pouquinho, mas tá de boa, a gente tá brincando aqui ainda. Foxcry também tá por aí, salve, salve. É, Yuri, umas kills, né? Tá faltando. Esse jogo tem estilo Battle Royale? Não. Não, significa que não, você mas vai ser o modo Arena, né? Que eles falam tanto. É. E até agora... Será que vai ter modo Arena? Não sei se vai ter modo Tarkov. vamos ver. Oh, tô passando perfume, Rodrigo. Tô, ué, tô querendo chegar bonito, né? Dona senhora, senhorita. Tensão total. Na verdade, eu só tô botando um silenciador aqui. eu não vou botar silenciador, não. Eu não tô levando silenciador. Eu vou fazer barulho, mano. Vou impressionar. Eita. Fala, Marcelo Garcia. Michael Garcia. Vou ter que pegar a chave do effect que eu tirei. Tá aqui. Esperando o Rodrigo, galera. Vocês estão vendo, não tem nada. Ué, não é culpa minha. Quero esperar mesmo, pô. Ele que é enrolado. Vambora. Tô te esperando um tempão aqui, cara. Quer ver? Eu vou dar play, hein? Porque ele tá falando vambora, ele não tá no lobby. Pan. Oi. Pode chamar. Chamei. Então vambora. Ready. É, o modo arena provavelmente vai ser tipo um Modern Warfare, né? Alguma coisa assim. Uhum. Battlefield. É. O que eu não curto, né? Eu acho que não deveriam lançar esse modo, mas fazer o quê? Eles estão querendo atrair vários tipos de jogadores. Que já estão atraindo pra cá já esse tipo de jogador, né? Então o modo mais real que vai ter, o pessoal acha que vai jogar bem menos. Até porque no Battlefield, por exemplo, eu sempre jogava o Hardcore, então não faz muita diferença. Ô, oh, quartinho da morte, você? Nada, tô loading loot. Espero que esteja pelo menos em cima ali da empilhadeira. Caralho, tô vendo gente passando, correndo pra lá e pra cá. Eu tô no quartinho da morte. Eu também tô aqui, ó. Tá em cima? Tô. Não, tô aqui embaixo. Ative. Ah, desculpa, mano. Não, desculpa, não atira, não. Velho. Tem um cara em cima. Tem Rodrigo. Aqui, pô. Não, foi mal. Foi, não. Matei. Ah, caralho, tô te falando, eu vi o cara subindo a escada, por isso que eu atirei em você. Caralho, mano. Você falou que tava aqui, eu vi o cara aqui embaixo subindo a escada. Matei o cara aqui. Me dá um cover aqui pra mim, então. Tá, tô aqui, tô olhando. Só. Deita. Tem que carregar, né? Falando, não, foi mal, mas não teve jeito. Eu vi esse cara subindo escada e você falou, eu tô aqui, eu vi ele subindo escada, eu nem atirei, mas eu achei estranho que ele subiu muito rápido.
Tem pronto, gente vindo, hein? Tá. Fala aí, it's crazy. Silenciada, escutou, né? Ouvi. Dangleberry. Tem gente aí fora, tem gente aí fora. Sim, quer arrombar? Não, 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 vem pra cá. Sai por aí. Aí, ó. Tô atrás aqui. Os caras estão atirando da 6 pra 5. Vou subir, pegar a cela, hein? Tá, vou pegar a cela. Aqui passou um. Queima ele, queima ele. Passou correndo, merda. Vou pegar aqui em cima então. Da granada. Tô indo pro quartinho do. É, pro corredor de vidro, hein? Ok. Tô aqui em cima. Opa! Ei, caralho, tô me atirando aqui, peraí. Não tô vendo. Preciso de ajuda aqui, velho. Mano, eu não sei onde que esse cara tá atirando, não, mano. Só tô escutando tiro. Eu não sei também, cara. Tô tentando avançar pra ele, mano. Peguei. Tava onde? Dentro aqui da casinha. Filha da puta, velho. Onde você tá, Rodrigo? Do teu lado aí. Vem pra mim, você me dá uma cobertura. Cadê você? Tô dentro da casinha aqui, ó. Perto da escada do banheiro, do lado de fora. Na 5. Casinha. De onde ele tava te atirando? Tá. Onde tem a caixa? Onde tem a caixa? Aqui em cima, aqui, ó. Olha eu aqui fora. Me dá a posição, não tô vendo. Rodrigo, escada da 5 indo pro banheiro, eu tô do lado escada, de fora. Escada da 5. Ah, ok. Ah, já te vi. Ah, essa casinha. Cobertura. Ah, MP5, cara. Silenciada. Caraca, muito show, mano. Ele tava? Uhum. Filha da puta. Ficou me queimando aqui. Muito show. Bom. Cadê você? Tô aqui atrás de você. Quer avançar ou quer sair? Vamos sair? Vamos sair, vamos entrar. Já pegamos loot bom, né? Então, vamos sair, vamos entrar e pegar outro. Valeu, foi boa, mano. Acho que esses caras estavam juntos, hein? Cara, esse negócio de a porta fechar e abrir rápido ficou muito bom, mano. É. Eu não tava entendendo quando o Coringa tá falando isso pra mim. Muito top. Fala, Thiago Barbosa. Quero ação. Teve ação, mano. Fala, Yuri. Ficou muito rápido. Só um minuto. Vigilante. E você já fez de conta que atirava pra acertar, mas nem sabia onde atirava? Provavelmente. Provavelmente. Tem o que o vigilante mais faz? O que eu mais faço é tiro cego, isso aí, na verdade. Eu faço supressão, mano. Eu sou, normalmente, quando lançar a SMG aí, eu vou... LMG. Eu vou pegar elas. Vai ser o que eu vou sair. Oh, linda MP5 silenciada, cara. Top. MP5 silenciada é top. Bom, tô pronto, hein, Rodrigo? Só vou vender essa tag desse cara aqui. Level 19. Tomou um headshot, não foi? É, eu dei um headshot aqui também. Dimitri. Que não fala. Dangleberry. Não fala por onde é. Como que você matou ele?
Não, eu dei um headshot no cara. Não, eu também achei que eu tinha dado headshot. Eu achava que aqui falava como que você matou o cara no... Ué, fala? Na tag? Não, na tag... Na tag eu acho que fala. Pra mim falava também, eu não tô vendo, cara. Ah, então só mostra como matou. É tipo, morreu com um tiro no braço. Fala tem, assim. Eu, é, mas o meu aqui não tá falando. Tá, status vigilante, level 19, Dimki, Bear, Weapon MP5. Pra mim falava que onde que você matou com a arma, falava o que foi, entendeu? Estranho isso. Uhum. Vou vender isso aqui. Mais uma? Só olhar se eu tenho munição bastante. Vamos. Ah, já foi bom, né? Oh. Se a gente fizer sempre uma assim, tá valendo. Foi ótimo. Tô pronto, garoto. Vamos lá. Ah, reparei de novo comprar, pô, mano. Não tem jeito. Sacanagem deles mudarem essa ordem de novo. Tarkov trolando com a gente mais e mais. Pode chamar? Só tô tirando o equipamento do cara aqui. Pam, 68 likes, pessoal. Vamos chegar a 100 de novo, hein? Vamos que vamos. 48 assistindo, já dá pra chegar em bastante likes só por aí, hein? Tá bom, não tá ruim. WMC, WMC. Tudo tranquilo, garoto? Tá aí, Rodrigo? Pera aí um minuto. Tem uma parada aqui que eu não, como é que se fala? Eu ainda não investiguei, aí eu não posso alterar. É, exatamente. Vamos ver quem tá aqui no lobby. Se Rodrigo... Ah, deixa eu mostrar de novo a M4 aqui que eu não mostrei. Mostrei bem rápido enquanto o Rodrigo fica enrolando aqui, né, galera? Tinha pedido pra mostrar a M4. Na verdade, eu tô querendo fazer o quê? Gerar mais conteúdo interessante pra tua galera. É, o pessoal tá indo embora, isso sim. Não tá tendo jogo? Então vamos voltar, vamos voltar. É, a M4 aqui que o pessoal tinha perguntado, né? Deixa eu só tirar as partes. Parte vital, funcional e equipamentos aqui. Parte de equipamento, olha só. Tô aqui, pan. Factory, tan. Então vai. Só chamar, jovem. Demorou. Lá vai. Vamos que vamos. Fala, Eduardo Silva, salve. Yuri Rocha também, salve pra você, garoto. Mário Monteiro. Deu uma saída, mas já voltei. Boa. Michael Garcia, fala aí, Michael. Ele sempre vai maquiar, cara. O Diego, ele tem que passar batom na hora que ir, colocar salto alto, senão ele não entra. Você sabe que o Vigilante, ele é patrocinado pela L'Oréal, né? Lá vem. É tipo, a L'Oréal tá lançando um kit de maquiagem para gamers, então... É. Especialmente pra Tarkov, porque isso. O cara pinta a coronha de azul, pintar a unha de verde, passar blush. É um novo produto que estão lançando aí pra gamers. E o Vigilante é o expoente eu sou patrocinado, dessa nova linha. É verdade, galera. Esse aí eu tô sendo patrocinado e durante o patrocínio eles me pediram, né, que todos os caras que entram logo pra jogar comigo que utilizem o produto, então. Eu tô testando aqui, pô. Muito bom. Boa, Vigilante, né? Assim. Eu já vi de tudo nesse Discord. Salve, Jardim. Tá falando o que aí? Tá jogando? Ele tá no lobby, tá usando maquiagem, tá. Mano. O Spotter tá passando a maquiagem dele ali, não tá jogando? Tá fazendo as unhas ainda, não secou. Tá fazendo as unhas? Não fala assim. Lá vai, hein? Opa, cortinho da empiradeira de novo. É, da morte tô de novo. Tô no S. Tá no S? Tô no S. Então, caralho, então o cara tá ao contrário.
tô indo por aí, tô indo por aí. Tá, vem. Chegando, silenciada de novo, três, tá cheguei, lá, hein, cheguei, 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 vai, segura, né? Vai, vai. Sobe, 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 que eu vou segurar aqui embaixo, sobe. Ah, vou subir. Vou arrombar a porta aqui, hein. Não, não dá. Não, não, a outra, mano. Tô indo por baixo, hein. Devia ter aberto. Rodrigo, sou eu. Ah, o cara já saiu daqui, eu acho. Sou eu subindo esse carro. Vem pra cá, vem pra cá. Ele tá em cima. Ô. Oh. Meu braço todo aqui. É um cara fusão, mano. Eu vi. Fusão, vem. É, eu gastei um pente de MP5 mas nele. Mas matou, não? Não, morreu não, fé da puta. Onde você tá? Abre essa porra aqui, dessa porta aí. Eu entrei de novo. Ele tá com. Meu irmão, ele tá quebrado pra caralho. Tá, tomou tiro pra caralho. Me matou, Rodrigo. Ele tá na rampa 5. Ele me matou, cara. Ainda dei mais tiro nele. Sai e arrebenta. Caiu, ele. Caiu. Morreu. Boa, garoto. Mas eram dois. Não é. Eram dois. Ai! Filha da puta, eram dois. Te matou? Era um outro que tava no. Não, eram dois, velho. Caralho, que mano. Cara, olha só que filha da puta de hit count do Tarkov. Tá falando aqui pra mim que só foi 19 tiros que pegou no cara, mano. Alex. Impossível. Caraca, esse cara que matou a gente. Não, quer o que dizer... me matou é diferente. Chama Discafsica, alguma coisa assim. Esse cara, então, eu... correu pro outro lado do corredor de vidro. Aí quando eu vi, só vi a luzinha, só vi os óculos amarelos. Não, então. Pior que de MP5 eu acho que não fez nem cócega no equipamento que eles estão, mano. Dá nada. Dá nada. Então vamos brincar sério, peraí. Montar uma casinha aqui sem mira, cara, do jeito que eu gosto, a gente vai brincar, hein. Brincar sério. Eu larguei o dedo numa... com uma M4 aqui. O cara não, me fala de brincar. Eu derrubei um cara mais cedo assim com a casinha, cara. Mas foi 60 tiros. Segurados. Nossa senhora, foi muito difícil. Olha aí, boa tarde, boa noite, bom dia. Olha aí. Tranquilo. Boa madrugada. E o vizinhante aí, ó. Tanto tempo. Vamos ver aqui. Fala aí. Ainda tem um Pelé aí também, né? Pelé, esse mesmo. acho que eu vou parar de jogar Tarkov e o filme do Pelé. Ô, Rodrigo, vamos lá? Peraí, vamos. Ué, é o Rodrigo? Sim, é? Sim, só que... Não é o Sete Pelé, né, porra? É Sete Pele. Ah, é o Sete Pele? Eu achei que é o Pelé. Pô, mas tu é o XE Rodrigo? Sou, pô. Aí, infelizmente, é. Pelé? O Pele? Eu deixei o Pelé. Sete Pele. Infelizmente, é ele. E aí, Spotless? Como é que tá, bom? Como é que tá, filho? Tanto tempo aí. Porra, meu irmão, fiquei puto agora. Muito chato. Show drive, né, vocês, né? Eu estou. O vigilante só. É. Nossa. Vigília. Vigília é sempre live das 7 até sei lá que hora. Às vezes, quando pode, né? Quando dá, a gente brinca. Tá certo. O que eu quero mais aqui? Munição, né? Sem munição não pode jogar, galera. Não dá pra jogar. Biscoito. Cara, não acredito que não matamos nenhum desses... É, quer dizer que eu não matei um dos caras, é você ainda matou um. Que arma você tava cá? Tava com M4, cara. Eita, pô. Vocês vão jogar agora? E você segurou ainda, não conseguiu derrubar o cara? Mas onde que você atirou nele? Não, no peito, né? É, também, né? Não dava nem pra mirar nas pernas. Ele tava atirando em você, a hora que eu comecei a atirar nele, mano. Não, você confundiu, velho. O cara que tava me atirando tava do outro lado. Do outro lado? Não, então, eu dei o balão, mano. Você não tá entendendo. Eu peguei ele pelas costas. Gastei 30 tiros nele.
E depois eu corri pra lá. O cara correu pra cima de mim sem munição. Eu falei, o quê? Deixa eu correr daqui. Não, mas peraí, o cara que tava na rampa... Você fugiu, então, vigilante, é isso que eu tô entendendo? É, sem munição, óbvio. O que que eu ia fazer? O cara da rampa da 5 era, não era o cara que eu tava atirando? Não, não, o cara do quartil da empilhadeira, eu fui por baixo, subi a escada e tava atirando em você. Eu peguei ele pelas costas, gastei 30 tiros, ele também acabou a munição. De repente ele virou pro meu lado e veio correndo, que nem louco. Eu pensei, fica ou não fica? Eu falei, cara, ele tá muito mais equipado que eu. Na trombada aqui, com certeza, ele vai me arrebentar, né? Então deixa eu correr daqui. Ah, então você me abandonou, Vigilante. Não, eu dei o balão pra poder tentar pegar ele por trás, mano. Que isso, Vigilante, abandonando o parceiro, cara. Ah, mas é o Rodrigo. O Rodrigo pode. Aí, tá vendo como é que o cara joga, né? Rodrigo pode. Não vai ganhar mais patrocínio agora da L'Oréal, hein? Ele vai falar o quê? Vou falar o quê? Vou te falar o que eu vou falar. Porra, que vacilo, hein? Perdi a arma boazinha. Ah, não fique chorando, vai. Ganhou, anteriormente você ganhou, agora perdeu, não chora, né? Eu só perdi tudo. Agora tem quem quer. Bom, agora a gente entra e ganha. Se eu tivesse com arma melhor, teríamos matado os dois, mano. Isso aí que é foda. É, pô, miserável, né? Não comprou nada, eu não imaginei. Não imaginei que a gente é. Caralho, tô sem dinheiro, velho. Sem dinheiro, vigilante sem dinheiro, velho. Olha lá, todo mundo sabe que o vigilante deixa, deixa eu terminar de falar. Tô sem dinheiro fora da carteira, mano. Tenta consertar, isso. Minha M-case cheia, né? Entendi agora. Bem que eu gostaria, hein, galera. Vocês estão. Não tenta arrumar, não. Vocês estão de sacanagem, hein? Conhecido como acumulador. Cadê a porcaria? Já tá fazendo uma. Vai rolar uma intervenção com. Pra onde que foi esses penquilas, mano? Não comprou? Isso é muito sacanagem. Ah, mas óbvio, continua comprando. Comprei, foi 10 e saiu agora sem querer. Brincadeira, mano. Tá jogando direito, hein? Montar uma farmácia, sim. Ô, alguém quer comprar saliu aí? Tô pronto, hein, Rodrigo. Sua filha joga Tarkov? Ignorado. Nossa. Ele mutou. Nossa. Pode só chamar, Odiais. Eu vou chamar. Tá aí até agora? É, estamos na factory, entra aí. Que eu chamo. Como é que tá lá? Tá SG mesmo? É, BR serve. BR7SG. Tem ninguém. Nem XZ, nem BR. Tá. Chama ele. Tá aqui, filho. Chama ele. BR7SG. Já era. Chamados. Lá vai, galera. É, mano. Uma pena. Fala, Wesley. Tô sem dinheiro. Vai de rifle? De rifle aqui não, cara. Vai fazer barulho pra caramba. Depois a gente vai fusão de rifle. Qual o rifle que você fala? SKS? Ou DMR? Ou Sniper? Ou a TOS? Ou a TOS. Sabe que a TOS é assim, as melhores armas do jogo, né? TOS e Makarov, mano. Não existe outra arma. Vocês, como é que estão? É, já estamos entrando, inclusive. Não, já aceitou, já chegou. Ah, tô entrando também, mas como é que vocês estão aí? Estão tá peladinho, estão de machado? Não, que não. Machado não, se quem tiver de machado na minha frente, eu atiro, hein? Eu também. É, eu tô machado. Se tiver de tos na minha frente, e sem capacete, sem colete, eu dou tiro. Exatamente. Fala, Jardas. Ó, porta de navio. Rampa da 7, vem pra mim. Porta de navio. Ok, a 7 é nossa. Tá, Rodrigo, sim. Vamos pegar túnel por baixo, vamos tentar pegar pelo S e pelas costas dos caras. Quem é o cara? Quem mais? Corredor verde. Ó, opa, tem um cara fusão ali e me morri, mano. Não sei como, mas morri. Aonde? Tá, porta de navio, ele tá vindo do S pra porta de navio.
Tomou tiro pra caramba. Cripple é o nome dele. Deve estar me looteando agora. Porta de navio? Possível que esse cara não morreu, velho? Eu quero até ver o replay disso aí. Tá morto. Matou? Boa. Matei. Mas acho que tá sozinho não, hein? Tô descendo. Sou eu chegando perto de você. Ele veio do S, né? Ele tá sozinho sim. Ele veio do S. Não, eu vi o cara correndo de cima. Ah, tá aqui. Não, sou eu. Sou eu que vim correndo de lá. Não, impossível. Quem é esse daqui? Esse cara não morreu, mano. Esse aí é o cara que eu matei. Pera aí. Esse é o vigilante. Esse... O cara que eu matei tá aqui atrás. Aqui. Você tá falando. Não, esse aqui é o Cripple. Esse aqui é o Cripple. O vigilante sim, esse daqui. Vigilante é esse aqui. Vai. Eu vou ficar olhando aqui. Bom, se vocês extraírem. Opa. Pera aí. Galera, enquanto eles estão jogando lá que tá tenso. Caraca, mano. Impossível que só tive 6 hits no cara. Impossível, velho. Não. Tá errado isso aí. É pouco demais pela rajada que eu dei no cara. Praticamente ao mesmo tempo a gente atirou um no outro. Complicado, hein? Caraca, mano. Tem gente nos apartamentos. Eu acho que é player, hein? Eu acho que não vai ser Skev. Andando pra lá e pra cá, fazendo barulho. Na sete, silenciada. Parece MP5 silenciada. Vai, garoto. Tá, vai, vamos jogar essas coisas fora. Tá com arma bagunçada essa porcaria desse negócio, mano.
tomar muito cuidado, hein? Chega. Tem gente aqui no silêncio, hein? Rapaz, os caras fizeram maior festa aqui, mano. Travou. Esse cara aqui, depois a gente vai dar uma olhada que ele tava parado lá no meio lá, se foi esse cab, nem vale a pena, hein? É, Jack. Já era, colega. A KM aqui tá com munição errada. Cadê sua arma, maluco? Lá vai, vamos sair por aqui. Ah, eu sou um Skev, cara. E eu matei a porra do Skev, mano. Thank you.
Vai, joga fora. Vai, vamos sair, hein? Fala, Jardene. Caramba, meu. O bicho pegou, hein? Tomamos tiro pra caramba de tudo quanto é lado ali. Foi tenso. Caraca, rapaz. Bots não acabam. Vai xingar pra lá, só. Estão xingando ali ainda. Esse KMS aqui é muito boa, mano, como ó. Gosto muito dela. É, colegas. Me dei bem porque eu não cheguei aqui de pistolinha, né? Menos mal. Viemos aqui com a AKM, uma 136 pelo menos, que faz um estrago danado, então. Conseguimos sair com esse loot, né? Faz parte. Merece o like. Vamos deixar aquele like. Merece. Essa daqui mereceu um like. Não vem com história pra cima de mim. Quero ver o que o... Sai daqui, quero escutar o Spotness. Falei, Spotness. Já tô imaginando o que você tá falando. 17? Spotness? 17 gold chain. Spotness? O Spotness não quer falar mais com você não, velho. Tô ligado. Oi. Ah, você assistiu a live? Não. Ah, pena. O que você fez? Morreu, né? Rapaz. Parabéns, Pat. Mesma... Já ganhou o brinde. Então tá, mesma raid na Factory. O que que eu saí? 3 trizips, ou 4, não sei. Tem que contar depois, porque foi uma dentro da outra aí, tem que ver quantas que foram. Mas sempre quando a gente... Ninguém nunca vê, né? É, tá live, não vê que essa história que tem vídeo aí. É, sempre assim. Pô, matei 33 caras. Entrei. Bati o recorde mundial. Pra vocês terem a noção, entrei, né? Ah. Tá bom, tranquilo. Já achei dois caras mortos, full. Os caras estavam meio que full. Na ponte. Falei, tá estranho isso. Jogou muito, hein? Jogou não, muito, então, hein? Peguei o equipamento do primeiro, né? Peguei o equipamento do primeiro, que foi uma KMzinha. Um 36. Aí daí só foi festa, né? Peguei os players que estavam lá, foi muito aí bom. Aí só foi festa. Só festa. Bom, pessoal... Tá boa a conversa, mas jogar com 300 de ping não dá, não. É, garoto. Bem-vindo, eu não sei como é que aquele cara morreu, velho. Não, filhão, nossa. você agora chama. Porra, se eu chamar, fodeu. Aí vocês que ficam na merda. Não, é de ele tá jogando bem. Pera aí, pode então, chamar. Mano. Deixa eu só me equipar aqui, porque... Tem que dar uma limpeza aqui agora, tá bagunçado, mano. Nossa. Agora, predador? Predador não, vigilante. Ih, tá sonhando já. Olha, isso aí é sonho com o predador. Uhum. Tá sonhando com o predador. Tá faltando alguém pra ser zoado, né? O predador faz tempo que ele não entra, né? Ele tá escutando a nossa conversa. Ele tá escutando a nossa conversa. Sim. Predador. Quando você menos espera, ele fala: ah, eu te vi, o que, é que você fez lá, hein? Eu lembro o que vocês fizeram no verão passado.
É, ele é assim. Ele é deles. Desses então aí. Vambora. Vamos. Tô aqui, ó. Não, não, não posso chamar não. Quem tem que chamar é o caboclo lá. Vai lá, chama aí o SG. Os caras. Pô, essa, galera, essa galera jogando com internet e carroça não dá, né? Pois é. Complica a vida da gente, né, Rodrigo? Pô, os caras, meu irmão, deve ter até uma manivela aí na internet. Sim, momentinho. Deixa eu escolher a arma que eu vou entrar aqui. Qual, SG? Qual mapa? Ó, você mesmo? Acredita que os caras colocaram munição errada na AKM deles? A AKM que eu peguei no chão do cara que tava morto. Tô logo. Comecei a atirar, matei um dos players, eu vi que ela travou no que eu olhei você e não atirava chamar, mais. Cara, senão vai dar ruim. Vai dar ruim, é, senão vai dar ruim pra você, né? Pra gente tá de boa. É. Pra gente, pô. É, mas o vigilante não tá ainda, chamei o Rodrigo. Só um segundo, eu tô arrumando minhas coisas aqui porque tá muito... E o spot, né, vai? Não. Rapaz, eu lembro quando eu comecei a jogar esse jogo aqui. Tu lembra, o Vigilante? Lembra. Quando eu fui, você falou assim, pega o Light Vision aqui. Eu fui apertar o F, apertei o G, velho. Granada. Joguei a granada no meu pé, velho. Nossa, a emoção foi tanto ganhar o Light Vision. Tá vendo? Aí, agora você tá como? 4 milhões pra cá. O spot na época. Cara, não sei como não, mas acho que você vai morrer. Olha. Foi o Spot ou foi o Almeida? Acho Spot. Foi o Spot. Sim. Crystal Grip da AK serve na KMS? Creio que sim. Deixa eu inspecionar aqui, velho. Lá na Custom serve. Com uma AK-74U sem... Fala rabeta, sem coronha. Mas Pistol Grip, o Vigilante, só muda o ergonomics, não muda status, tipo, tira recoil, essas coisas. Ah, não, mas eu não é gosto estética, dessa outra. Basicamente é estético. É, não, muda um pouquinho, né? Não muda muito, mas muda. Vigília, a maquiagem tá bacana? Não, tá, já acabei aqui, mano. Acabei, já tô só passando rímel. É... Tá que nem um sem nome, rapaz, passando um batom na porra das balas. A borrachinha pra KMS, onde que compra? Pra coronha dela? Do Proper. Boa. Nível 3. Eu nunca acho essa porcaria, mano. Passa em cima dela. Porque acaba rápido. Não é exatamente rápido, mas uns 3, 4 minutos. Fica onde? Achei. É a mesma da AK? É. Tá vendo? Noob é foda, mano. Noob é complicado. Fala, Jardene. Tranquilo. É, né? O cara tá, assim... Vai jogar com a gente ou não vai? Jogador, né? Pois é, tô pronto, hein, galera. Pronto. Entra lá e o BR vai te chamar. É o Beleléu, Beleléu. Fazendo seguro. Trouxe até uma TT, mano, que não deveria trazer. Não. Seguro, caraca. Cara, meu jogo tá começando a ficar um pouquinho lento. Ué? Tu apareceu aqui e sumiu? É. É a idade, pode chamar, pode chamar. Vocês aí, tranquilo? De madrugada, está de boa. Os caras aqui no Brasil tá sonhando alto. Agora eu vi, hein? Fala, Yuri, o que que viu aí? O que que pegou? É, tem. Ué, aceitou a Vigilante? Uhum. Já aceitou. É, foi. É, pelas costas vale não, tem que esperar, já que os caras estavam luteando lá, mano, meter tiro neles. Deixa eles lutearem, fala aí, Júlio. Boa noite. Galera da Twitch, quem quiser passar pra Twitch, fiquem tranquilos, cheguem lá. Ah, essa DMR é uma Hamilton. É. Agora que eu fui ler o nome dela aqui. É estilo Rambo, Rodrigo. Foi top, Mario. Foi boa essa. Foi team player, hein? É, mano, de madrugada mesmo aqui já. 1 hora da manhã, já temos que parar, hein? Tá tarde, amanhã cedo tem muita coisa pra fazer. Amanhã, vigília domingo? Hoje, né? É, quartinho da morte.
Tá, é o S. Empilhadeira. Ah, é pra você. Tá S, Vigília? Tô S, vamos sair pra 5. Vamos sair na 5, vamos sair na 5. Vamos sair pra 5 então. Então vambora. Tá, enquanto você sai, eu só vou segurar essa aqui pra ver se alguém vai correr pra gente, hein. Ah, peraí. Ok. Tem um cara ali, ó. Eu tô no S. Você tá sem. Você é de DMR, mano? Eu? Só jogo DMR agora. Mas sem silenciador? Caralho. Sim, senhor. Alto pra caralho. Esporte não é que você gosta, ó. Escutaram, né? Aham. Corredor, corredor. Invade aí, invade. Por que o cara sobreviveu, cara? Sacanagem. Ó, tô no... Caiu, né? Com ego. É o carinha de faquinha? É. Ele correu pro S, ele tá indo pras costas suas, Rodrigo. Deitado no corredor. Tem um cara na 7, na esquerda. Na direita, na verdade. Deve estar tá casinho. Eu tô na... Tá, exatamente. Eu acho que ele tá embaixo, na verdade. Eu tô na plataforma da 6, beleza? É, ele tá... Ele tá na plataforma. Eu tô na ponte, tô na ponte. Ó, andando na plataforma. Tô na ponte. Tu tá deitado aí, né? Peguei. Tô deitado no fechei corredor. A porta aqui. Se aparecer. Caralho, ali, mano. Talvez ele faleça. Peguei ele já. O da 7? Da 7, um deles peguei. Peguei, que tava na plataforma. Parece que tem alguém andando devagarinho dentro do banheiro. Então, tinha um cara de faquinha que correu pelo túnel. Não sei pra onde que ele foi. Eu acho que ele foi pra 5. Ah, esse aí tá fudido. Mas parece que tem um cara dentro do banheiro. Não tô vendo nada. Cuidado atrás de você, hein, cara. Tô com a porta fechada aqui. Tem alguém correndo na 5, galera. Na 5? É, escutei passo. Eu tô andando. Tem alguém na 5, mano. Tem alguém na 5. Atrás, perto da... Empilhadeira. Eu escutei alguém bem devagar no banheiro. Ok, então. Eu tô indo aqui, ó. Segura em posição. Eu tô pegando aqui 7. Tô na 5 aqui. Plataforma aqui, eu pego. Tentando ver aqui as coisas. Andando por cima. Fala, Leonardo. Tranquilo? Tô vendo ninguém não, velho. Vou avançar ali. É. Avança no banheiro, então. Rodrigo, você que tá de... Eu acho que eu vi. Você que tá de Pilgrim? Pera aí. Tô. Não, tem um Yusek de faquinha, tava correndo aí. Não, esse Yusek eu dei um tiro nele, deve ter... É, não, ele caiu aqui embaixo aqui, entrou no túnel e foi pro S. Ele tá falecendo por aí. Você me dá uma cobertura aí pra mim dar uma olhada na 7? Dou. Então tá. Então sou eu aqui, ó. Cadê você? Aqui, ó. Plataforma 6. Okay. Tá vendo aqui? Metal? Tô vendo. Eu tô correndo, tô chegando atrás de você aqui. Cara, o corpo do cara tá aí, ó. Tá na... Eu já vou aí dar uma olhada nele. Só vou ter certeza que tá tudo limpo. Ó, tem um cara morto aqui embaixo. Mano, quantos carinhas morreram? Quantos caras tinha? Tem mais player, não tem? Tem mais um. A não ser que esse cara que matou. Ó, tô escutando, hein? Opa! Caiu, fomos nós. Caraca, mano, o cara grita como louco, velho. Cara, eu vou atrás desse sec na. Só um segundo, não, me dá uma cobertura aqui, deixa eu fazer o limpo nesse cara. Caiu? Não, eu que pulei. Acho que alguém abriu alguma porta. Dá cobertura aqui, ó, porque se alguém vier por cima aqui, vai me matar. Né? Oh, eu tô aqui. Ah, tá de MP5, mas não tinha um cara silenciado aqui? Não, eu escutei MP5 mesmo. Essa MP5 tá silenciada, não? Não. Caraca, eu achei o cara que tinha o cara saiu na... Tô no terceiro andar, hein?
Ok. Saiu um cara lá no corredor do navio, ele abriu a porta. Tô abrindo porta aqui. Tá, aqui tem uma bolsinha só, eu não quero não. Onde você tá, Rodrigo? Ele abriu a porta pra 7. Abri a porta aqui, a porta trancada. Já foi aí? Tô aqui agora. Eu vou no subterrâneo. Ah, dá uma cobertura ao vigilante que eu vou no subterrâneo pegar esse cara. Tô aqui com o Rodrigo. Eita porra, quebrei a porra da perna. Tem na 5, hein? Cara, morfina é pra isso. Ok. Tô no buraco da 7. Peguei 5. Navio, nada. Tô vendo alguém correndo aqui, é você, né? Sou eu, 6, tô na 6 agora. 28, 27. Em cima tem um cara. Sou eu na ponte. Não, é... Em cima onde, mano? Da posição. Morto. Ah, já te vi. O Skev, o player, acho que ele morreu ali embaixo na escada. Acabei de pegar a dog tag dele. Tá, tem na 5. Tô abrindo aqui, ó, terceira. Gaveteira, só pra ver. Caiu. Tô corredor subindo empilhadeira. Uhum. Empilhadeira nada. Recarregando, hein? Tô quebrando aqui a porta. Eu acho que esse player ele foi correr pra empilhadeira e acabou se fudendo, cara. Tô morrendo. Bem, vamos sair então. Vamos sair. Dá pra. Vamos sair. Vocês estão vindo pra 5? Dá uma olhada nas caixas aí, eu tô olhando aqui embaixo. Aqui. Fala, Sérgio Rick. Cara. Do lado da ponte, quem é? Tô dentro do banheiro. Sou eu. Eu peguei. Deixa eu dar uma olhada se esse cara tá com arma pequena aqui, deixa eu ver. Peguei uma KM aqui. Opa, quem tá correndo aqui? Somos nós, na 5 somos nós. Não, tem gente aqui ainda, hein? Aonde? Não, a partir de agora pode ser que seja no 7? No 7? É, bots. Desculpa. Não, 7 não, tô dentro do banheiro agora. Ah, carteira? Eu tô no banheiro. Ok. Matei, era esse mesmo que eu tava vendo. Ok. Teu corredor. Caralho. No cofre. Já passaram por aqui já. Fui eu. Tô subindo pra vocês, hein? Bot, acho que no corredor ou embaixo da ponte. Eu escutei. Não, embaixo da ponte sou eu, vou subir, hein? Vou subir ponte. Eu tô no terceiro andar. Quem é o bot? Foi o bot. Tem gente na ponte. Quem tá na ponte? O bot, é peguei, bot. Sou eu na ponte. Ou escreve play, ou escreve play. Opa. Sai. Onde, jovem? Ah, mano, o cara tava me atirando. Eu tinha acabado a munição. Tem que ser assim, meu irmão. Potente. Tá dando esse trabalho. Não precisa chorar, cara. Meu Deus. Eu tô vigilante, hein? Certeza. Meu jogo tá travando, mano. Eu vou ter que sair. Opa. Bot. Bot correndo pra cima. Tá aqui na cima. Opa. Recarregar. Que é isso, velho? Caralho, na 7 aqui tinha vários, mano. Ah, eu fui atrás do Skype Play, só que aí acabou com a missão do pente. Acho que o cara aqui morreu. Opa. O cara que tava aqui dentro. Tô subindo aqui. Sou eu na 7, hein, galera. Okay. Tá um todo monte mundo de... na 7? Oh,
Não, ele tá na 6, eu tô na 7. Na 5, na 5 tem bot. Se alguém quiser fazer loot. Morto, bot, bot, escreve player. Correndo no quarto, Rodrigo? É, sou tá. Eu aqui. Tem um monte de corpo ali embaixo, mano. Cadê? Onde? Onde? Lá, ó. Lá embaixo, ó, tem uns 5, 6 aí. Um escreve player morto na 5, outro na 6. Olha aqui, ó, nessa parte aqui de trás. Esse aqui daqui. Tem dois. Dentro ali do container tem um, lá tem um lá no meio, ó. Dentro do container já vi um. Tem, atrás do container tem mais dois. Ó, tem a tua arma favorita, aquela Tosh. Tá, não pode ficar. Tem um bear morto ali, quem foi que pegou aquele bear? Na 7. Bear morto? Deixa eu dar uma olhada. Puta, se tá de tag. Já tomei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 long neck, então não lembro, né? O maluco jogando dopada. Opa, travou. Ah, não foi nenhum de nós. Foi o cara que eu matei que matou ele. A gente saiu, né? Se eu matei. Se foi o cara que eu matei que matou ele, então fui eu que matei o cara, né? Ah, tu matou por tabela, né? É claro. Certo. Olhei atrás ali, Rodrigo. Já, olha só, vou dar uma saída aqui rapidinho. Eu vou ter que sair também. Mas tá de boa, fala de juju. Você tem chave daí, Rodrigo? Tem. Tá de boa. Ô, cadê você? Tô extraindo, hein? SG, tá onde? Tô na 5 aqui. Daqui a pouco eu volto. Tá na 5, você vai extrair por aí? Sim, só vou pegar um loot aqui só. Tá, então vou dar uma cobertura e a gente extrai, então, porque eu vou ter que sair também, mano. Fala, soldier. Thiago Barbosa. Choradeira do Bush, chora, mano. Esse Bush aqui chora mais do que... Caralho, que escotinho aqui, velho. Tem que jogar com dois. Dois Cav Play um em cima do outro. Estou na ponte, hein? Estou na ponte. Ok, acabou minha morfina. Toma aqui, ó. Você tem penquila? Não, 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 eu tenho morfina, mas eu vou caminhando até lá, né? Preciso. Só olhar esse cara aqui que eu matei, não vi o que ele tinha. Cara, eu matei Play, nem. Eu matei Skev, nem lembro onde. Só um segundo aí, tá? Só vou passar minhas coisas pra cá. Minha vista tá embaçada. Ixi, vista embaçada, mão tremendo. Você veio, hein? Tá ficando velho, mano. Pode ir, vambora. Achei que já tinha ido pra porta. Essa DMR é muito boa, mano. Aqui, então, sem silenciador é melhor ainda. O barulho dela ensurdece. Né, esse pessoal caga de medo. Ó. Oh. Skev Violence. Deixa ele que não sabe o que tá acontecendo aqui. Se soubesse, ele não tava dando tiro pra lá. Posso estar aí, ó, só pra ele correr atrás da gente, ó. Beleza, garotos. Oh, eu vou dar uma saída, obrigado aí, tá? Depois a gente brinca junto. Tranquilo? Um abraço. Até mais. Pessoal, tá live. Muito obrigado pela participação de todos aí. Foi bem legal, mais uma segunda live do dia, né? Amanhã a gente volta, tá tarde pra mim. Obrigado pela participação, foi bem da hora aí as últimas raids. É isso aí, pessoal, se junte também no nosso Facebook, a gente tem o Facebook, né, tem os vídeos que a gente upa sempre, então se puderem chegar lá e dar o joinha pra poder subir, é bom pra caramba, deixar o view. E também temos o WhatsApp, grupo no WhatsApp, falando diariamente, quem quiser chegar, link na descrição, beleza? No mais, é isso mesmo, obrigado pela participação de todos, por mais uma live, amanhã a gente tá por aí, amanhã a gente brinca, vigilante aqui, um abraço a todos e até mais, valeu! Pá, pá, pá.